A Praça Memorial Vladimir Herzog e Centro Cultural a Céu Aberto receberam neste domingo mais uma edição do Todo Mundo Tem Que Falar e Comer, um encontro com muita música, gastronomia e cidadania para celebrar a liberdade de imprensa e a democracia. O evento foi uma homenagem aos 80 anos de idade de Paulinho da Viola e reuniu artistas e estudantes. Confira na reportagem de Camilo Mota. A penúltima edição do Todo Mundo Tem Que Falar e Comer do ano foi uma homenagem aos 80 anos de Paulinho da Viola. O evento contou, como sempre, com muita música e comida. Se apresentaram Toninho Carrasqueira, Heloísa Fernandes e Milton Mori, e o grupo Boa Praça e convidados, tocando sambas do consagrado artista homenageado ontem. A abertura do palco foi dos alunos do 8º ano da Escola Municipal Vladimir Herzog. O professor Evandro Silva, da escola, acompanhou os alunos. A gente veio prestigiar o evento com o grupo de Ginga. A gente apresentou já a primeira atração, que era uma performance em cima da música Mulher da Prima Matilde, da Elza Soares, do Bertoleiro Soares. E está sendo bem legal participar. Um dia quente, sol e poesia. E nas panelas, a dona Dudu Giroto com um nhoque especial. Para Sérgio Gomes, diretor da Alboré, uma celebração da vida através do encontro. Durante algumas horas, uma vez por mês, as pessoas vivem livremente. Aqui ninguém é obrigado a fazer nada. Chega a hora que quiser, vai embora que quiser. Se quiser, come. Se não quiser, não come. Se quiser pagar, paga. Se quiser, não paga. É o que o Papa Francisco dizia: a vida não é o tempo que passa, a vida é o tempo do encontro. O evento também contou com o lançamento do livro Lábaro, escrito por Elifas Andreato e editado por sua filha, Laura Andreato. O artista que dá nome ao Centro Cultural morreu em março, antes de finalizar o livro. De acordo com Laura Andreato, Lábaro é uma fábula que reconta a história de um dos símbolos nacionais. Sobre a bandeira brasileira, sobre o dia que a bandeira foi criada, logo depois que a bandeira foi criada, as formas e as cores da bandeira começam a conversar sobre seus próprios significados, sobre o próprio significado do que é ser brasileiro. Ele, infelizmente, não conseguiu terminar esse livro, e aí coube a mim essa tarefa de terminar de fazer o projeto gráfico e as ilustrações. E tá aí, eu recomendo. É um livro para crianças, mas eu acho que ele vai conseguir trazer um alento para o coração também dos adultos. A Praça Memorial Vladimir Herzog é localizada no centro de São Paulo, atrás da Câmara Municipal, e é um espaço de memória pelo jornalista assassinado pela ditadura. Vlado, como é conhecido, é representado em obras de Andreato que compõem a praça. O Todo Mundo Tem Que Falar e Comer é uma realização do Centro Cultural Elifas Andreato com apoio da Alboré, Colibri e Associados, Instituto Elifas Andreato, Instituto Vladimir Herzog, Centro Acadêmico Benevides Paixão, Hospital Premier, Sindicato dos Engenheiros de São Paulo e da Comissão de Educação e Cultura da Câmara Municipal de São Paulo. Edson dos Santos, operador de extrusora, sempre que pode, marca presença no evento. Estive aqui o ano passado também, com eles participando do show. Isso, quem fez algum vídeo? Tá bacana, tá legal, e vamos curtir até mais tarde. Sempre que der, você vai voltar. Eu volto. Então eu vou cantar. Já mais uma, no quadro, muita gente. Para o sociólogo Paulo Maon, um show que marca a resistência e a felicidade. O sentimento é não só de prazer, entendeu? Mas é de felicidade mesmo, né? E realização. Porque esse projeto aí, que já veio uns anos atrás, ele vem se firmando cada vez mais, entendeu? E ainda oficiosamente por um ano tão importante, tão difícil. E a comensalidade que o Sérgio diz, que é sem comensalidade não há amor, entendeu? E não há felicidade. No dia 25 de dezembro, dia de Natal, a praça vai receber o almoço da confraternização com um piquenique solidário. Cada um leva o que pode e tudo será compartilhado. Camilo Mota, Rádio Brasil Atual e TVT. Estamos apresentando Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.